ass DJ. Alex Fiorelli sobrevivendo no mundo. Pessoal, não ia nem gravar mais. Fui lá, gravei sobre o ônibus lá, falando pra vocês. Aí eu vim aqui, passando aqui na loja aqui, e eu ia ver alguma coisa de eletrônico, que é o Celso Games e o Celso Presentes, né, que tem as duas lojas. E eu tive um pedido no canal aí pra filmar aqui o Celso Presentes, que tem artigos de Natal. Daí, eu chegando aqui, eu levei até um susto, que eu vi um monte de coisa de Natal aqui. E eu não... Olha só pra vocês. Eu não sabia. Eu falei, mas nunca vi essa loja, não vejo. Então. Mas na verdade, são duas lojas, eles dividem aqui no meio aqui. Lá é eletrônico, outra hora eu vou fazer um vídeo mostrando. E eles montam essa loja aqui de julho a janeiro, né? Que é mais do meio do ano até janeiro, que é época de festividade de Natal. E tem muita variedade, pessoal, muita variedade. Tem, né, só que gosta de montar presépio, tem aqui, ó, a variedade do presépio. Tem muita coisa. Então, fazer esse vídeo rápido aqui, mostrar pra vocês aí alguns preços, algumas coisas, né? E é muito bacana, ficou muito bonito essa loja aqui. Muito Papai Noel. Olha só. Tem essa parte aqui iluminada. Olha só, pessoal. Tem as renas aqui aparecer. Olha lá. Ó. Tem as renas que se mexem ali. Nossa, bacana. Uma época eu queria saber dessas renas que se mexem. E eu não sabia onde comprar. Mas também não sabia o preço. E é carinho, viu? R$229. Talvez nessa cidade pode estar mais caro, né? Mas tá com um preço legal. Olha, tem umas de 300 ali, as maiores. E também tem... Olha lá, ó, de chifre é macho. Tem essas bolinhas aqui coloridas, pessoal. Nossa, ela falou que essas bolinhas coloridas aqui, ó, vende o ano inteiro. Então, é isso aí. Acompanha o canal aí. Se inscreva, pessoal. Conteúdo bacana. É só aqui. Falei com o proprietário aqui. Ele me autorizou. Aí não teve por onde também. Já falei meu sobrenome. Ele me reconheceu, pessoal. Aí ele falou, ah, você é sobrinho do prefeito e parente do prefeito. E realmente, pessoal, eu... O ex-prefeito de Aparecida, a gente tem um grau de parentesco aí. Pelo sobrenome. A ex-mulher dele. Ex-mulher não, mulher, né? Que ela faleceu. Minha tia Lenilda Fiorelli. Então tinha esse grau. E o Arnaldo foi prefeito aí da cidade. Numa época aí. Aí ele, conversei bastante com ele, me autorizou aqui, falou muito, viu meu canal. Aí teve uma funcionária ali que me viu também, viu o canal de que eu gravei lá embaixo na feira, lá na banca, amiga dela. O pessoal começa a acompanhar. Olha pra ele, nem eu sabia. Alguém aqui, soltei um papo. E ó, bacana a loja. Acompanha aí. Pessoal, viu aí que legal? O globo joga no chão a luz, né? Daí ser feito. Imagina na casa, vai ficar bacana, na parede. Legal, né?
estamos aqui no segundo andar da loja, tá? Ele liberou pra gente visitar, tá ficando bom, tá ficando conhecido aqui, já ficando importante. O pessoal cada vez mais reconhecendo esse tipo de trabalho, não tendo discriminação, é importante, que as coisas vai fluindo. Não cobrei nada, tá, pessoal? Não cobrei nada. Expliquei pra ele, é um trabalho gratuito. E claro que futuramente eu pretendo sim, né, com o canal crescer, mas eu preciso de vocês. Se inscreva, dê o like. Olha que bonito. Muita coisa. Pessoal, aqui é a parte da loja Celso Presentes. O que acontece? Tudo que vocês viram lá de Natal, em janeiro sobe e essas coisas aqui tudo desce. Aí essas coisas vocês vão achar lá mais visivelmente. Mas se você vier agora, que você acha também no segundo andar, vão pegar pra você, vão te atender, vão servir você. Nossa, copo. Ó, copo, né? Precisando de uns copos bonitos desse lá em casa. Então, pessoal, bacana. Variedade de árvore de Natal. Olha só. Teve pessoas no canal que falou assim, ah, você tem que gravar e tal, você quase caiu e tal. Mas às vezes eu gravo eu, pessoal, aqui, ó. Vocês veem que realmente não é vídeo montado aí no YouTube, nada. É que realmente eu estou naquele lugar que eu estou falando. Essa que é a ideia. Se eu cair, me arrebentar, não tem problema. O negócio é o vídeo sair bom. Então, olha que árvore linda. Olha, pessoal, tem essas borboletas lá embaixo, esses laços. Ó, essas borboletas e esses laços, né? Mostrei o contrário. Tem essas coisas, não precisa ver, olha que bonito, uma dica. Então, pessoal, acompanhei que é muita coisa, muito artigo. E eu tô querendo fazer o que, pessoal? Eu tô querendo montar um sistema de envios. Vocês contratam um serviço, tipo compra assistida. Já ouviu falar de compra assistida? Então eu tô querendo fazer isso, porque aqui tem muita coisa legal, vocês não vão ver. E eu, através do meu serviço, eu mando no mesmo valor pra vocês. Se o negócio aqui custar 10 reais, vai ser 10 reais. Eu vou cobrar apenas o meu serviço, né? E o envio vai ficar por conta de vocês. O que vocês acham? Boa ideia? Comprar mercadoria aí da Bahia, Espírito Santo, Amazonas, né? No Chile aí, meu amigo Belo, lá em Portugal, meu amigo Adriano, né? E agora lá na Guiné também, pessoal. O pessoal da Guiné lá tá me vendo. Então, o que vocês acham? Bacana? Então deixa um comentário aí. Pra eu não fazer isso aí, pessoal. Vou trabalhar com compra assistida pra vocês. Tá? Muita coisa boa. Muita coisa chique aqui. Nessa loja aqui, tá? Departamento de presentes aqui. E tudo combinando com Natal, porque Natal também você tem que ter essas louças, né? Pra fazer a mesa. Olha aqui a mesa. Olha a mesa. Olha só. Olha o luxo da mesa. Confere aí, pessoal. É muita coisa pra mostrar pra vocês. Se inscreva no canal dele já, então. Ajuda aí. Ajuda a fortalecer, né? Tá na metade do que não é precisa, tá, pessoal? Então, vamos lá. Bora com nós. E fortalece o canal, pessoal. Porque sem vocês eu não sou ninguém, tá? Olha que bacana, estilo antigo, né? Então, aí a moça ali que tá me acompanhando falou o seguinte: é vinil, CD, USB e cassete. Então, quer dizer, junta tudo o que era antigo, moderno. Você tem essa peça aqui, ó, de decoração. Qual o valor da brincadeira aqui? R$2.199. Nossa, R$2.199, baratinho. Aí, com certeza, tem gente no canal que acompanha, às vezes gosta, tem condições de comprar. Então tem que mostrar de tudo, pra todos os gostos, tá, pessoal? Ó, tem isso aqui, ó. No estilo antigo, legal, né? Eu lembro que teve um desse naquela novela Rei do Gado, né? Ó, bacana. Pessoal, muita coisa mesmo. Essa é a parte do Celso Presentes. Essa loja vai descer inteira em janeiro, pessoal. Agora você consegue ver ela na parte de cima.
Tá, olha, vocês viram que tem louças de conjunto, vermelho, azul, prata, tem vários tipos. Agora vocês estão vendo aqui o verde e tem aqui laranja também, ó. Todos os gostos, pessoal. Pessoal, olha que bacana. Então, mas nós estamos na região. É tipo um. Um portal, né? É, tipo na porta assim, pra passar por baixo. Não sei o nome disso aqui, mas é como se fosse um portal, você põe numa passagem, né? Geralmente em festa, só faz de bexiga, né? Tá feito top, pessoal. Muito bom. Nossa, tá debatido com a minha cara, tá feito tudo. Pessoal, pisca-pisca tem a partir de R$12,90, R$20, tem variedade de preço também e modelo, tá? As borboletas, vou tirar que tá preso ali, olha só, bacana, hein, pessoal? Pessoal, tô louco aqui na loja, muita coisa, muita variedade. Já fui lá em cima, ó. Tá vendo lá? As árvores do Natal? Eu tava lá em cima, né, na parte de presentes lá. Então, pessoal, aqui preço não tem como nem falar. É muita coisa, muita variedade. Eles têm, ó, esses bonecos aqui. Varia muito o preço. Tem de 30, 50, 100. Você tem que vir aqui dar uma conferida. Você vê aqui. Que variedade. Eles montam para você a guirlanda, a árvore natal, de acordo com o que você quer. Tem uns tapetinhos aqui, ó. Essa, né? Isso. Essa aqui você pode separar, né? Com as toalhas de mesa, uns tapetinhos que tem, bacana. E eu vi aqui uma guirlanda, pessoal. Olha que bacana. Olha aqui. De vidro, acho que é de vidro. Ficou bola aqui dentro, com pisca de vidro, legal. Muita coisa, pessoal, muita bola, pessoal. Pode ver muito pisca, muita coisa. Papai Noel de tudo que é tipo, boneco de gelo. Aí você monta a árvore de Natal sua. Eles falam, ah, quero uma árvore de 100, monta uma de 100. Vamos te ajudar aqui, escolher e montar.
Tá. Tem muitos enfeites. As bolinhas que eu mostrei, né? As renas, tá? E as árvores variam, pessoal. Eles têm que partir pequenininha, né? De 45 até 200, 300, até 700 reais, ela falou. Então fica dependendo do gosto aí, pra gastar um dinheiro legal ou gastar pouca coisa e levar também alguns produtos. Vai depender muito da criatividade, tem muita coisa aqui, então depende muito de criatividade, muito pisca. Tá, pessoal? Espero que vocês gostem aí. É, a Maria Pereira. Com o pedido aí da inscrita, né? Não tô lembrando o nome dela agora, desculpa, tá, pessoal? Mas é isso aí. E vou voltar qualquer hora ali, vou gravar a loja do Celso Presentes, que é aqui do lado, tá? Daí senão ia ficar muita coisa, não dá pra mostrar legal aqui. Ó, as bolas, cor de rosa, tá? Pessoal, muito obrigado, Alex Pereira, que estão por aqui. Acompanha o canal, inscreva-se, deixa o seu like. Se inscrever e ajuda nós, tá? Chegando perto, bater os 1000 aí. Pra gente poder, né, começar a ganhar alguma coisa também, né? Nem relógio trabalha de graça. Mas é nóis, pessoal. Obrigado. Porque eu já tenho essa casa pra mim.